Que bom estar aqui com vocês e eu vim mostrar algo que eu me presenteei no dia do meu aniversário. Eu ganhei muitos presentes, sim, mas tinha algo que eu estava desejando e que eu sabia que seria difícil alguém me dar, que é uma Bíblia. Eu me presenteei com essa Bíblia. Eu tenho outras Bíblias aqui em casa, eu tenho várias versões de Bíblias. Mas essa Bíblia, ela me chamou muita atenção, é a Bíblia A Mensagem. E fazia algum tempo que eu vinha namorando ela pela internet, porque aqui onde eu moro não tem livraria. Assim, o que me chamou a atenção nessa Bíblia? Qual é o diferencial dela? Ela tem uma linguagem muito clara, é uma linguagem contemporânea, uma linguagem bem atualizada. Porque muitas pessoas questionam, eu tenho dificuldade de ler a palavra do Senhor porque eu não entendo. Mas essa Bíblia aqui, A Mensagem, ela tem uma linguagem muito clara, muito clara. Então eu comprei, estou lendo, estou amando, já li um tanto. E eu quero ler um versículo aqui que essa semana falou bastante comigo, que está lá no Salmos 27, o versículo 14, a parte B, que diz assim, ó: animem-se, não desistam. Repito, tenha esperança no Senhor. Olha que versículo maravilhoso, é um versículo bem conhecido, mas o salmista está mandando a gente se animar, a gente não desistir. Seja qual for a situação, a gente tem que ter ânimo, a gente tem que persistir, a gente tem que lutar com todas as forças. E a nossa esperança tem que estar no Senhor. Vocês já perceberam que quando a gente espera no Senhor, como o quadro muda? Porque eu fico olhando, igual eu estou olhando aqui agora, ali as árvores e tudo. E eu fico pensando, gente, foi Deus que criou tudo isso. Meu Deus, olha só. Olha isso aí que Deus criou. Então o meu problema é muito pequeno diante da soberania de Deus. Eu sempre digo aqui pro meu esposo aqui em casa, eu falo para ele, olha, quando as coisas estão muito difíceis, é porque a vitória está bem perto, bem perto. Eu digo, eu posso sentir o cheiro da vitória, eu sinto o cheiro da bênção. Então é isso, quanto mais difícil estiver, é porque você está muito, muito, muito perto de ser abençoado. É igual a mulher quando ela está prestes a dar à luz, ali naquele momento de aflição, naquelas dores terríveis, mas logo ela dá à luz e ela vem, o bebê vem com aquela alegria e ela esquece de toda aquela dor. Assim também é a nossa vida. As dificuldades vêm para nos provar, as dificuldades ela vem assim para abalar a nossa fé, para nos deixar para baixo, mas a palavra de Deus manda a gente se animar, a gente se alegrar, a gente não desistir. Deus não gosta de pessoas que desistem, não, eu acredito que não. Você há de concordar comigo. Deus gosta de gente animada, de gente corajosa, de gente bola para frente. E é isso que a gente deve ser. Eu lendo esse texto, eu me lembrei da minha amiga Marlinda Canônico. Marlinda, um beijo enorme para você, minha linda. Porque a Marlinda, gente, para quem não conhece, vou deixar o link do canal da Marlinda aqui. Porque o canal dela está fazendo um ano. E ela está num projeto lindo, uma festa que está no canal da Marlinda. Então eu quero homenagear minha amiga Marlinda Canônico. Parabéns, minha linda. Que Deus abençoe você. Gente, ela tem uma palavra tão abençoadora. Se você não conhece o canal dela, os vídeos, é uma palavra muito boa, uma palavra de fé, uma palavra de esperança. E ela lá no canal dela, ela fala de tudo, ela responde tag, ela tem umas personagens bem engraçadas. Parabéns, Marlinda, pela tua criatividade aí com as tuas personagens. Eu gosto muito, eu fico encantada com você. Que Deus ilumine a sua vida cada vez mais. Muito, muito sucesso pra ti. Eu tava tentando me recordar como foi que eu conheci a Marlinda. Eu não me lembro, gente. Eu sei que foi Deus que nos apresentou. E eu só tenho que agradecer a Deus mesmo por essa nossa amizade. Que Deus abençoe você, Marlinda. Que você continue sendo bênção em nossas vidas. Um cheiro aí pra ti, Marlinda. E é isso, pessoal. O recadinho hoje é bem rápido. Se você gostou desse vídeo, dê o seu joinha. Compartilhe nas suas redes sociais. E não se esqueça de se inscrever no meu canal. Super beijo pra vocês e ficam na paz.